Tem dois fazendo gerador lá, mano. Acho que ele achou a Claudete. Show. Foda, tá que levou o Roper. Isso aí é o quê? Quando você mata um, você pode deitar com um hit? Não, devolve quando você voa com o cara. Quatro? Quando você voa com a. Quatro? Quando o quê? Pera aí, já tá atrás de mim. Eu te explico. Gostou, né? Aí destruíram o Devil Hope. Ah! Que mentira, velho. Devil Hope é um top. É assim, quando você hooka 4 players, 4 survivors, ele dá status expulso pra todos os players. Se você hookar 5 vezes e não tirar o Devil Hope, ele dá status expulso e você pode matar o cara no chão. Entendeu? Mais ou menos. Tá com muito. O meu áudio do jogo tá muito. Alto, depois você explica, né? É assim, se o killer hookar 4 survival, o totem ativa. Ou seja, ele pode roubar com um golpe. Se hookar 5. Mas o que é hookar? Hookar é colocar no gancho. Ah, então, mas por que ele me colocou no gancho só uma vez? Só não. Duas, quer dizer? Não, eu fui pro gancho, o outro cara foi pro gancho. Entendeu? Aí conta, aí somou. Ele tá me campeando, não quer deixar eu sair do gancho, não. Aí, se interar assim, que além de matar, de roubar com um golpe, ele mata no chão. Será que o Kira ficou bravo comigo? Tá parado, mano. Faz o gerador, Duarte. Meu Deus, velho. Será que o Killer ficou nervosinho comigo? Nossa, mano, esses caras tem que ser level baixo, mano, pra ter medo desse jeito do Killer, velho.